Fala galera, tudo beleza? Bem-vindos ao canal Better Toys para mais um gameplay de PKXD. O amigo nosso tá aqui comigo. Sim, Patá! Nós estamos aqui no nosso estúdio especial de Gravidade Zero pra contar pra vocês finalmente essa grande novidade. Amigo Donça, você está preparado? Peter, eu estou preparado dessa vez, Peter. Ai, meu Deus, calma, calma. Vamos respirar. Pronto, agora eu já estou preparado pra contar. Turma, uma coisa que fez um grande sucesso na atualização Gravidade Zero do ano passado foi o hino do Team Vogue! Sim, Peter, que na verdade, né, a gente encarava assim como um grito de guerra, né? Mas daí as pessoas chamaram de hino, não foi, Peter? É verdade, a gente fez como se fosse um grito de guerra pra unir a equipe azul pra, assim, deixar todo mundo muito animado pra treinar bastante nos minigames, né? E assim a gente conseguir virar o placar, porque tava difícil a disputa, né, Mendonça? Sim, Peter, tava uma disputa acirrada. E aí, com muita determinação de todos os guerreiros azuis, nós conseguimos virar o placar. E é por isso que o hino está de volta, mas com novidade. Sim, ele tá mais comprido. É verdade, agora temos a parte 2 do hino. E por que que a gente fala que fez um grande sucesso? Porque vocês mandaram muitos stories cantando o hino da equipe Volts lá pelo Instagram, né, Mendonça? Sim, Peter, olha, e parabéns pra galera, viu? Porque, olha, tava um videozinho mais bonitinho que o outro. É verdade, a gente até fez uma pasta na época com todo mundo que mandou os stories. E ficou incrível, porque parecia que tava todo mundo cantando junto lá no Instagram. E esse ano vai ser exatamente da mesma forma. Quem quiser cantar o hino e depois marcar a gente nos stories do Instagram, a gente vai repostar lá nos stories e depois vai guardando todo mundo que tá cantando pra depois fazer um vídeo com todo mundo cantando junto. Sim, porque a gente adora conhecer os guerreiros azuis, Peter! É verdade, amigo da onça. Bom, então acho que agora a gente já pode mostrar o hino pra vocês. E o hino já tem a letra ali aparecendo no vídeo o tempo todo. Então se você não participou de Gravidade Zero ano passado e ainda não sabe o hino do time azul, agora é a sua chance de aprender e cantar junto com a gente. Tá preparado, amigo da onça, pra mostrar pra tia irmã? Você sabe, né, que a minha voz linda e eu tenho uma coisa assim, já uma coisa das próprias artes na minha voz, então pra mim é muito fácil. Não, amigo da onça, vamos mostrar já o clipe gravado, não precisa cantar agora não, entendeu? Ah, entendi, Peter. Então agora assista o hino do time azul, o time Volts, em Gravidade Zero 2.0. Vamos gritar com o povo que tem nossa alegria. Quantos votos tem nossa energia? E o PKXD junto salvar. Me dê a mão com a força do seu coração. Grite forte com voz de trovão. Team Vogue! E o PKXD junto salvar. Então agora vocês conheceram efetivamente o novo hino do time Volts. A gente espera muito que vocês tenham gostado desse hino. A gente espera muito também que vocês cantem esse hino pra gente e marquem a gente nos stories lá do Instagram, né, amigão? Sim, Beto, tá valendo já. Já tá valendo. Inclusive ontem a gente já começou a receber, né, alguns stories, só que era ainda do hino do ano passado, então a gente já ficou super empolgado, Beto, né? Eu vou dar um truque pras crianças agora. O quê? Aí eu vou falar, Peter. O que, Mendonça? Olha, não deixa o Peter escutar. Olha, quem já começar a gravar agora, tem mais chance da gente mostrar e você ficar mais tempo no stories. Porque lá pra frente da competição, é muita criança mandando. Agora quem joga vai aparecer, já vai aparecer mais. Tá, e por que eu não posso ouvir isso, Mendonça? Se sou eu que vou repostar o stories? Porque você fala que eu faço os truques. Ah, não, mas esse truque é verdade. Claro, né, que se for agora desde o começo, vai ficar por mais tempo no stories. Depois, quando ficar lotado, é mais difícil, porque vai dividir mais, né? É, o espaço. É isso. Mas tá tudo certo. Mande agora, mande depois, mande quantas vezes quiser. Mas participe de Gravidade Zero junto com a gente. A gente precisa muito da força de vocês, nossos guerreiros azuis, nossos raios de energia. E vamos mais uma vez juntos salvar o PKXD! Sim, PT! Então, se você gostou desse vídeo, já deixa o seu like. Não esqueça de se inscrever no canal pra ficar por dentro de todas as novidades. E nos vemos no próximo vídeo. Um abraço do amigo Peter e... um abraço do amigo da onça! Tchau, pessoal! Vamos gritar com o povo que tem nossa alegria. Quantos votos tem nossa energia? E o PKXD junto salvar.
força do seu coração. Grite forte com voz de trovão. Team Van! E o PKXD junto salvar.